O Mistério das Pléiades, a Arqueoastronomia no livro de Enoque. No capítulo 18 do livro de Enoque, ele está descrevendo uma jornada com os anjos, onde eles estão voando em uma carruagem angelical, ou aquilo que mais tarde ficou conhecido entre os Vedas de Vimana. E eu segui para o sul, e queima dia e noite, lá onde sete colinas de pedras preciosas são, três para o leste, três para o sul. Mas, para o leste, uma de pedra colorida, uma de pérolas e uma de antimônio, e os do sul de pedra vermelha, mas a do meio alcançou o céu, como o trono de Deus, de alabastro, e o cume do trono, de safira. E vi um fogo ardente que estava em todas as colinas. Enoque 18, 5 a 8. Enoque foi em direção ao sul na terra, e chegando a um lugar onde há uma coluna de fogo celestial. Em verdade, eles estavam sobrevoando a África, vindos do Oriente Médio, chegando ao extremo sul, para a borda, onde Enoque contemplou as luzes do sul, ou aurora austral. As colunas de fogo celestial são, obviamente, as luzes do sul. Você não poderia obter uma descrição melhor do que isso. E ali eu vi uma coisa terrível, sete estrelas, como grandes montanhas ardentes e espíritos que me pediram. Enoque 18:12. Enoque descreve como ele está passando por várias montanhas, o que se encaixa perfeitamente nas montanhas da África Oriental e do Sul, regiões das atuais Etiópia, Quênia, Tanzânia e África do Sul. Essa é uma descrição da África com vulcões ativos. As montanhas mais altas da África estão no leste, entre elas o Kilimanjaro, que poderia ser a montanha do meio, descrita como alcançando o céu, isto é, seu topo estava coberto de nuvens e com alabastro, símbolo para neve, nas laterais. Quanto às montanhas vermelhas no sul, na verdade, existem montanhas vermelhas na África do Sul e até uma reserva natural chamada Reserva Natural de Red Mountain. Enoch diz que ele passou por onde as águas se acumulam, que é, obviamente, onde os oceanos se reúnem ao sul da África. Vi um lugar além da grande terra. Ali as águas foram coletadas. Enoque 18:9. Esta é uma descrição precisa. Os oceanos formam uma corrente circular ao redor da plataforma de gelo da Antártida. A corrente circumpolar Antártida, ou ACC na sigla em inglês, às vezes chamada de Grande Transportador Oceânico, conecta as três grandes bacias oceânicas, a do Atlântico, do Índico e do Pacífico, permitindo que a água, a temperatura, minerais, vida marinha e outras propriedades fluam de uma bacia para outra. Então, quando eles chegam ao local mais ao sul, Enoque vê uma fenda profunda ou abismo, o que sugere que a Antártida, naquela época, estava livre de gelo. E sabemos que existem mapas antigos que parecem representar a Antártida como uma massa de terra sem gelo. O conhecido mapa de Piri Reis descreve o norte da Antártida sem gelo, mas não é o único. Existem mapas mostrando todo o continente sem gelo, e há muitas teorias da Antártida sem gelo há cerca de 4 mil anos. E não apenas a borda, mas também o centro do plano, ao norte da Groenlândia. Enoque ainda prossegue: e vi um grande abismo na terra, com colunas de fogo celestial, e vi entre eles colunas de fogo celestial, que caem e são sem número, quer em direção à altura ou para a profundidade. Enoque 18, 10.
Claramente, Enoque viu os pilares e colunas da terra, aquilo que ficou conhecido como Bifrost entre os nórdicos e que nada mais são do que os filamentos de plasma seguindo as linhas do campo magnético. Existem lagos muito profundos sobre o gelo da Antártida. Por exemplo, o Lago Vostok, que tem 800 metros de profundidade. Por isso, é perfeitamente possível que houvesse uma fenda ou abismo profundo na época. E até mesmo que pareça algo fantástico, não se pode ignorar muitas narrativas antigas de passagens ou buracos, tanto no centro-norte da Terra, quanto na borda ao sul. Como a Antártida, ela é o local de encontro entre a Terra e o firmamento, a descrição do local de onde saem colunas e pilares, como Enoque disse no capítulo 18, combina com os confins da Antártida, regiões próximas ao domo da Terra. Agora, este abismo, onde o fogo celestial sobe e desce com imensos pilares, existem sete estrelas. Essas estrelas estavam pairando no horizonte do extremo sul, junto à Antártida. Uma formação bem conhecida desde tempos imemoriais de sete estrelas são as Pleiades. Seriam essas as estrelas que Enoque viu serem as Pleiades? Várias coisas parecem confirmar isso. Em primeiro lugar, os anjos dizem a ele que certos anjos caídos deveriam ser ligados a essas estrelas, por se misturarem com as mulheres na Terra. O anjo disse: "Este é o lugar da consumação do céu e da terra. É uma prisão para as estrelas do céu e para o exército do céu. E as estrelas que rolam sob o fogo são aqueles que transgrediram o mandamento de Deus antes da ressurreição, porque eles não surgiram em seu tempo, e ele ficou enfurecido com eles, e os amarrou até o tempo da consumação de seus pecados, no ano do mistério, Enoque 18:15. As Pleiades são vistas apenas como sete estrelas a olho nu. No entanto, Enoque diz que este lugar era uma prisão para as estrelas do céu e para o exército do céu. Isso nos diz que há mais do que apenas aquelas sete estrelas ligadas naquele lugar. E as Pleiades são, na verdade, um aglomerado de estrelas composto por mais de 1000 estrelas. Para fortalecer ainda mais a relação Enoque-Pleiades, compare Enoque 18:15, onde ele está falando das sete estrelas, e ele ficou enfurecido com eles, e os amarrou com Jó, capítulo 38, verso 31. Você pode amarrar as cadeias das Pleiades? Ainda em Enoque 19:1-2 diz: "E Uriel me disse: aqui permanecerão as almas dos anjos que se uniram às mulheres, e tendo assumido muitas formas diferentes, contaminaram a humanidade e as desencaminharam, de modo que trouxeram oferendas aos demônios, deuses a saber, no dia em que o grande julgamento, no qual serão julgados, será consumado, e as suas esposas também serão julgadas, as quais levaram, desencaminhadamente, os anjos do céu para que as saudassem." A mesma história é narrada nessa passagem, mas apenas em uma perspectiva diferente. Essa história é muito parecida com os mitos da Grécia e da Mesopotâmia. No mito grego, sete mulheres foram colocadas no céu estrelado por se misturarem com os titãs, pelos quais foram engravidadas. Este também é um paralelo claro a Gênesis 6. E em Enoque, que descreve em detalhes essa história, lemos, após o capítulo 18, que as mulheres que eram seduzidas pelos anjos caídos deveriam ser presas, juntamente com esses anjos, entre essas sete estrelas. Essas mulheres gregas foram chamadas de Pleiades. Ainda dentro da mitologia grega, as Pleiades eram conhecidas como Alcione, Merope, Electra, Selaeno, Taygeta, Maia e Asterope. São sete filhas de Atlas e Pleione, duas estrelas vizinhas.
Muitos templos gregos eram orientados para certos pontos do nascente e do poente das Pleiades. No mundo todo, muitas lendas da antropologia cultural giram em torno das Pleiades. Para os Maori da Nova Zelândia, as Pleiades marcam o início do seu novo ano, precisamente no mês de junho, pelo nascer helíaco das Pleiades, chamada por eles de Matariki. Eles também interpretaram Matariki como a mãe de seis filhas. Há também outra referência antiga às Pleiades, que são os textos astronômicos chineses que datam de 2357 a.C. Para os chineses, as tribos agrícolas tinham o curso das Pleiades como marcador para o início e o fim das estações de plantio. Outro povo que fez uso cultural e calendário, além de rituais com as Pleiades, eram os astecas. A cada 52 anos, eles realizavam uma cerimônia religiosa especial, chamada de Dança do Fogo Novo, ou de Cerimônia do Fogo Novo, para assegurar o movimento do cosmos e o renascimento do Sol. Essa cerimônia asteca religiosa, chamada de Dança do Fogo Novo, é muito interessante, pois marca os ciclos contínuos do movimento do cosmos, marcados no céu. Os astecas tinham saber nisso, tanto que esperavam continuamente como um marcador de tempo esse ciclo se repetir, garantindo assim que o Sol não se apagasse. Mais um indício de sinais para a inversão magnética. Se a cada 52 anos o movimento das Pleiades não se alinhar à meia-noite no céu, é um sinal onde a inversão magnética é iminente. Este período de 52 anos tem a ver com a interligação do calendário religioso de 260 dias, chamado de Tonalpohualli em asteca ou Tolkien em maia, com o calendário civil de 365 dias, chamado de Xiupohualli em asteca ou Haab em maia. Esses calendários coincidem a cada 52 anos solares, Haab, e 73 anos, Tolkien, e os astecas às vezes denominavam isso de ronda do calendário. A passagem das Pleiades pelo quinto ponto cardinal, o zênite no céu à meia-noite, era considerada o início desse ciclo de 52 anos. Em certas épocas na América Central, as Pleiades não só alcançavam esse zênite, como esse alinhamento também coincide com uma conjunção feita com o Sol. Além disso, dois ciclos de 52 anos, ou seja, 104 anos, se coordenam em outros alinhamentos com Vênus, que simboliza a forma criadora feminina numa escala local. Considera-se que a Pirâmide do Sol, próxima à cidade do México, em Teotihuacan, esteja alinhada com as Pleiades, pois a sua face oeste e muitas das ruas ao redor foram alinhadas diretamente com o ponto onde as Pleiades se põem à meia-noite, do dia em que alcançam o seu ápice. Já no Antigo Oriente Próximo, as Pleiades estavam associadas à ligação dos demônios de Sibetu, dos quais existem sete. A Sibetu, que é o nome das Pleiades na Suméria Antiga, foram designadas filhas do deus do submundo, Enemensaha, que, quando derrotados por Marduk, foram amarradas e colocadas no local dominado pelo deus Enemensaha, que é o abismo, e seus filhos permanecem sob guarda permanente. E à noite, os filhos demoníacos são as Pleiades no céu oriental, com sete estrelas ligadas em cadeias. Esse mito da Mesopotâmia, onde sete demônios estavam presos em sete estrelas no céu, são também identificados como as Pleiades. Essa formação estelar era muito conhecida por todos os antigos e também foram pintadas em cavernas na pré-história, como a famosa caverna de Lascaux, na França. As Pleiades tinham importância devido à sua bela aparência e por seu papel nas datas agrícolas e rituais de fertilidade. Assim,
podemos ter certeza de que as estrelas que Enoch viu no horizonte acima da Antártida eram as Pleiades, mas devemos questionar se as Pleiades podem ser vistas em latitudes tão ao sul quanto a Antártida. Com a ajuda de um programa de astronomia moderno, podemos constatar que hoje há um céu totalmente diferente lá. Colocando a posição do observador na Antártida e mudando a posição através do tempo e voltando 1000 anos atrás, as Pleiades não eram visíveis no céu do sul e certamente não são vistas hoje em dia. Então, ao colocar a data de volta ao tempo de Cristo, também não se encontra nada das Pleiades, pois elas estavam abaixo do horizonte o ano todo, tanto de dia quanto à noite naquela época. Mas a grande revelação surge quando se volta ao tempo do dilúvio de Noé, por volta do ano de 2300 a.C., que também é a época de Enoque. E estranhamente, nada das Pleiades aparecerem. Entretanto, ao tomarmos o conhecimento que Enoque viveu algumas centenas de anos antes do dilúvio, de fato, mais de 700 anos antes do dilúvio, entre 622 e 977, após a criação de Adão, que dá cerca do ano 3000 a.C. Então, ao inserir a data de 3000 a.C., como um descortinar, lá estavam elas no céu. As Pleiades podiam ser vistas naquela época, logo acima do horizonte, no céu do extremo sul. Por causa da precessão dos equinócios, eles tinham uma janela de tempo naquela época, quando eram apenas visíveis acima do horizonte do céu austral em uma determinada época do ano, que corresponde aos meses de junho e julho. Desde então, as Pleiades nunca mais foram vistas de posições tão ao sul na Terra. A jornada de Enoque claramente foi algo real e vista por alguém que realmente viveu 5000 anos atrás, tendo visto a África e o Oceano Antártico de cima e depois a borda de gelo da Antártida com seus pilares de luz, pois há uma enorme precisão geográfica, astronômica e temporal. Isto é uma clara evidência impressionante de que o livro de Enoque realmente foi escrito antes do grande dilúvio e que ele realmente viajou com os anjos de Deus em algum tipo de veículo voador ao redor do mundo. E eu, Enoque, só vi essa visão, os fins de todos, e ninguém os viu como eu os vi. Enoque 19:3.